Olá, poetas e poetisas. Quero convidar a todos a mergulhar, a curtir, a deliciar cada verso inspirado pelos poetas do Brasil inteiro, no mote de minha autoria que diz: atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Num mundo tão frio, num mundo tão sem compromisso de muitos e nos ferimos pela desconfiança, é preciso acreditar, é preciso valorizar a arte, é preciso dar um voto de confiança naqueles que ainda merecem a nossa atenção. Por isso eu convido a todos a refletir em cada verso postado neste dia de muita festa de poesia. Um abraço fraterno de Vivaldo Araújo, de São João do Sabugi, Rio Grande do Norte. O silêncio, por vezes, fala mais, e nos gestos revelam atitudes. As palavras não ganham das virtudes, quando são desprovidas e banais. Cada gesto concreto é como um cais, que resgata do grande descaminho quem se sente traído e tão sozinho por alguém que se mostra indiferente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Mote e glosa Vivaldo Araújo, de São João do Sabugi, Rio Grande do Norte. Tem pessoas que invadem nossas vidas como o sol que não pede com licença, iluminam em cândida presença, sem falácia em ações tão atrevidas. Ore a Deus lá na igreja ou bem sozinho, faça o bem com vontade e com carinho, seja bom, caridoso e indulgente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Poetisa Mel, de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Com discursos dispersos pelo vento, há quem viva bradando aos quatro cantos. Faz promessa e não paga nem aos santos, faturrar é cumprir um juramento. Pra mentira possui grande talento, se comporta igualmente um ser mesquinho. Vai vivendo de engano em desalinho, nunca mostra em ações, infelizmente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Cléber Duarte. Nos poemas tu dizes que me ama, que feliz um amor me dedicou. Mas outrora, se alguém te abandonou, tu carregas no peito a ardente chama. Eu segui com receio do teu drama e notei, é melhor viver sozinho, sem amor, sem cuidado e sem carinho, pois teu beijo sem gosto é diferente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Mote Vivaldo Araújo, glosa Fran Farias, Grajaú, Maranhão. Quem promete falando vou fazer, dizer faça e ficar não faz de conta. Quem espera se cansa, desaponta, bem melhor é servir sem prometer. Diferença notada num querer de um amigo, parente ou um vizinho, que chegou e fez tudo direitinho, comprovando um caráter diligente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Adailza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Dar comida e agasalho a quem não tem, consolar corações angustiados, ajudar os que estão necessitados, isto sim é fazer um grande bem. É ser bom sem olhar sequer a quem, demonstrando aos irmãos o seu carinho, sem alarde e sem essa de bonzinho. Só importa que faça alegremente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Zefinha Santos, de Florânia, Rio Grande do Norte. As palavras se perdem quando ditas, permanecem apenas sentimentos. Muitas frases são simples argumentos, reduzidos em frases tão bonitas.
As ações deixam marcas infinitas que merecem ficar num pergaminho, mas palavras revelam ser mesquinho. Quando engana de forma inconsequente, atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Marcondes Santos, Tabira, Pernambuco. Toda ação praticada nessa vida me define perante a humanidade, pois diz muito de minha lealdade, me tornando persona preferida. Já a palavra, quando ela é proferida, sem ter sido mantida direitinho, poderá resultar em descaminho, pelo fato de ser tão negligente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Arnaldo Mendes Leite. A firmeza da minha caminhada não se julga por uma teoria, nem é por esse chão que eu pisaria para seguir nas veredas da jornada. O caminho se faz pela pegada, ao enfrentar nessa vida o desalinho, retirando da estrada cada espinho. Na conduta que é para mim inerente, atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. George Henrique de Açu, Rio Grande do Norte, Minha Atenas, Potiguar. Se você fala muito e nada faz, não procura deixar o seu legado, aconselha você ficar calado, se pra luta você não é capaz. Atitude é fazer, correr atrás, não deixar o irmão sofrer sozinho, retirar da estrada todo espinho, ajudando ao irmão seguir em frente. Atitude convence mais a gente que palavras perdidas no caminho. Rosa de Eudes Medeiros, Caicó RN. Você fala que faz e acontece, acabando meio mundo de uma vez, vai matar e esfolar com rigidez, de uma hora para outra, então esquece, de repente mudou e se entristece, fica manso, parece um passarinho, tal ação que faltou deixou mansinho, deveria ter sido mais prudente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. A história do bom samaritano edifica o valor da grande ação. Nos ensina a cuidar de cada irmão, como quer nosso Deus Pai soberano. Porque só orar é pouco pro humano. Até o pássaro canta e faz o ninho. Dá exemplo, ajudar a não ser mesquinho. Perdoar, proteger o mais carente. Atitude convence mais a gente que palavras perdidas no caminho. Morte Vivado Araújo, Closa Jairo Vasconcelos, salve, salve, vamos fazer poesia. Já ouvi por aí muito discurso em palanque sem nada de verdade, a não ser fantasia e falsidade, totalmente por fora do percurso. Desse tipo não passa em meu concurso, pode ser meu parente, meu vizinho. Eu procuro dar logo descaminho, pois sou mais um diálogo transparente. Atitude convence mais a gente que palavras perdidas no caminho. Morte do poeta Vivaldo Araújo, Glosas e uma de Souza, Amazonas. Veja só, por exemplo, um candidato para chegar na mamata do poder, vai na casa do pobre prometer bom emprego, lazer e um bom trato. Numa porta coloca seu retrato, disfarçado com cara de santinho. Quando passa a eleição, pega o jatinho e procura outro rumo diferente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Genésio Nunes. Muitas frases são ditas sem critérios, baseadas em falsos julgamentos. Desatinos sem ter discernimentos são discursos vazios, despauterios. Valem mais ter postura e atos sérios, um sorriso e um bom dia para o vizinho, dar abraços honestos com carinho, com semblante sincero e coerente.
Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Mote: Vivaldo Araújo, glosa Edionaldo Souza, de Paulo Afonso, Bahia, recitado por Alexandra Lacerda. Já no chão, prostituta foi julgada. Todo o povo queria apedrejá-la, mas Jesus se postou para ajudá-la, pois sabia a mulher foi enganada. Disse então para o povo na jornada: quem não teve um pecado no seu ninho, que apedreje a mulher em descaminho. Não ficou um só ente ali presente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. A palavra é conforto que socorre quando a mente precisa de palavra, mas o ato concreto vira lavra quando o corpo doído é quem recorre. Uma lágrima chorada vira porre se o corpo pedir mais que carinho. Com a força que tem quebre o espinho, que o bem voltará futuramente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Glosa Marcílio Passeca Siqueira, de Itabira para o Oco do Mundo. Um exemplo que arrasta multidões é a força que há nas atitudes. No cultivo perene das virtudes, nós devemos buscar por mais ações. Que palavras não passam de sermões de um alguém se fingindo ser bonzinho. Num país que para tudo há um jeitinho, eu afirmo ao dizer sinceramente, atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Glosa da poetisa Risolene Santos. De que vale falar e não fazer se as palavras se perdem num piscar? Eu prefiro fazer do que falar, que os meus atos irão permanecer. Só ações poderão nos convencer que ninguém nessa vida está sozinho. Quem é sábio faz tudo caladinho, e eu não faço de forma diferente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. João Fontinelli. Eu estou convencido que promessa não supera as ações de um ato feito. Quem promete demais tem um defeito, não saber onde finda nem começa. Se precisa de ajuda, chegue e peça, mas ajude também quem está sozinho. Faça um gesto bonito de carinho que para mim valerá eternamente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Troia de Souza, Santa Cruz, RN. Quando alguém vem a mim bastante aflito, pede baixo, me oferte sua esmola. Eu não ponho comida na sacola, exagero, me zango, dou um grito. Você vá trabalhar, que é mais bonito. Com certeza pratico ato daninho, insensível, sou fraco, sou mesquinho. Não atendo o pedido de um carente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Se desculpe, perdoe, dê abraço, doe sempre o saber a quem não sabe. Faça o bem pelo bem, mas não se gabe. Para aquele que pede, dê pedaço. Dê a vaga a quem vaga sem espaço. Mande flores para quem só tem espinho. Venha junto de quem vier sozinho. Traga o riso para os lábios de um doente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Mote do poeta Vivaldo Araújo e estrofe de Edmundo Neri para o grupo Desafios Poéticos. Grande abraço a todos os poetas e poetisas do grupo. Valeu! Pelos atos de um justo proceder, aprendemos lições de lealdade. As palavras que mostram em verdades são perdidas nos passos do viver. Tem mentiras que fazem padecer o caráter do ser por desalinho. Na moral são façantes com espinhos, que não deixam gerar boa semente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Poetisa Nubia Frutuoso, de Açu, Rio Grande do Norte.
Tem pessoas que tentam converter com palavras infundadas. Outras são eloquentes, bem dotadas, preparadas para tudo defender. Na verdade, o que vai prevalecer é o fazer que convence até sozinho, pois palavras são como o passarinho, voam livres e migram num repente. Atitudes convencem mais a gente que palavras perdidas no caminho. Rosane Vilaronga, Salvador, Bahia.